E aí, quer ganhar qualquer personagem do Free Fire, qualquer presente, diamantes, codiguinho e muitas outras coisas? Sim, qualquer presente mesmo, o que você quiser agora no seu Free Fire. Faz o seguinte, tá? Vai aqui na descrição do vídeo, baixa o aplicativo da Twitch, tá, rapaziada? Pra quem não sabe, Twitch é o aplicativo que eu faço lives, tá? Você vai aqui na descrição, baixa ele, tá? Ele é pra Android e pra iOS, só funciona se você baixar no meu link. Se você baixar em outro lugar, não funciona, tá? Depois de ter baixado o aplicativo, você vai vir aqui em cima, vai criar sua conta, você cria conta com seu e-mail ou com seu número de telefone. Depois de ter criado sua conta, você vai clicar aqui em pesquisar e vai pesquisar por Jotinha FF, tá? Vai encontrar meu perfil aqui, meu primeiro perfil, meu perfil oficial. E o de vocês vai estar o coraçãozinho assim, ó, tá? Você clicar aqui no coraçãozinho para me seguir, aperta aqui no sininho para receber as notificações e comenta aqui no chat qual presente você quer ganhar, tá? Depois disso, só você deixar o aplicativo instalado e aguardar a live começar. Quando as lives começar, você vai ganhar seus prêmios, fechou? Então baixa aí a Twitch, o link tá aqui na descrição e comenta se você quer ganhar lá agora, fechou? Oi, gente, eu sou o Jorginho, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal, rapaziada. Dessa vez eu vou mostrar a melhor forma para vocês pegarem a calça angelical sem gastar muito diamantes aí. Então, rapaziada, foi comprovado, muita gente tá conseguindo fazer isso. Então assiste o vídeo até o final para você entender tudo, fechou, rapaziada? Mas antes de tudo, tropa, já desafio você deixar aquele like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho com o seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou dar 200 diamantes. Vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comente seu nick aí embaixo. E agora, se você quer ganhar código de diamante, faz o seguinte: me segue no Instagram e curte essa foto que tá aparecendo na tela, que eu vou dar código pra você no meu Instagram. Vou estar dando 10 segundos pra você estar indo lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quero ver geral lá no Instagram, fechou, rapaziada? E outra coisa, gente, se você quer ganhar agora, tá? Código da calça angelical, codiguinho da barba e codiguinho das skins da incubadora e do passe, vai aqui na descrição do vídeo ou no primeiro site do comentário fixado, entra lá e pega seu codiguinho. Então tem poucos codiguinhos, então geral vai entrando lá agora, tá? E se você quer ganhar diamantes de graça, vai no segundo link aqui do comentário fixado ou aqui na descrição do vídeo também tem um site pra você estar ganhando diamantes de graça. Então entra, aproveita, pega seus diamantes agora, beleza, rapaziada? E ó, pra tropinha, vamos lá, tá? O que que tá acontecendo? Chegou o evento novo aqui do Samurai Zumbificado, ele tá modificado o evento, vocês podem ver. Aqui mostra os prêmios, tudo certinho. Inclusive o tênis angelical, ele não veio, tá? Então, se você deve estar girando por conta do tênis angelical, ele não veio no evento, tá, rapaziada? Ele provavelmente vai vir em algum outro evento aí ao decorrer dos dias, né? Dos meses, dos tempos, a gente só sabe a garanha quando vai vir, né? E olha só, rapaziada, muita gente tá girando aqui no 240, rapaziada. Não, tá? O evento permanece como antes, tá? A calça angelical, ela tá vindo aqui no giro de 40, tá, rapaziada? Não precisa vocês usarem pedra aqui, tá? Basicamente é aqui, rapaziada. Esse é o sistema, tá? Pra você pegar a calça angelical, 40, tá, rapaziada? 240 pra pegar o samurai zumbificado, que é o item principal do evento. Inclusive tá aqui, ó, magia da invocação, samurai zumbificado, alta chance, magia da invocação, samurai zumbificado, pequena chance. Então aqui o foco é samurai zumbificado, né? Inclusive, né, o prêmio principal aqui, ó, o pacote samurai zumbificado e tal. Então, rapaziada, a calça angelical, ela tá mais fácil vindo de 10, tá? Essa é a liga que eu tenho pra vocês. Essa é a forma de vocês pegarem a calça angelical sem gastar muito diamante aí no jogo. Então eu espero que eu ajude vocês. Espero que vocês peguem a calça angelical. E se você quer ganhar a angelical, né, rapaziada? Eu vou estar ajudando vocês, né? Se você não tiver diamante mesmo assim, eu vou estar ajudando vocês a pegarem a angelical na minha live hoje lá na Twitch. O link tá aqui na descrição. Baixa o aplicativo da Twitch, cria sua conta lá e me segue. Tem que ser no meu link, tá, rapaziada? Então vai aqui na descrição do vídeo, baixa sua conta, baixa seu aplicativo, né? Cria sua conta, pesquisa JFF lá e me segue pra você tá ganhando lá diamantes pra eu poder tá pegando a calça angelical pra vocês, igual essa daqui minha, fechou, tropa? Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o like, compartilhar pra todo mundo. E é isso, tropa. Aquele abraço, valeu, falou e fui!